Take me down to the riverbend. Take me down to the fighting end. Wash the poison from off my skin. Show me how to be whole again. Fly me up on a silver wing. Viene esquina, cuidado. Aquí embaixo não tem ninguém. Levanta-me agora! Vês o gajo a andar e vais dizer, este gajo vai-te embardalhar. Vês o gajo a embardalhar e tu arrebentas a rir com o facto que tens razão. Motherfucker.